tá indo trabalhar. Olha a estação. Olha o barulho do carro. Olha o nosso transporte veio. Eu quero fazer academia aqui, onde eu também. Essa academia daqui é da hora. Ah, é? É grandona. Nossa, esse barulho tá Gosta, né? Bora, pô! Só caminhão e tudo. Você acha? Penteado do dia. O penteado do dia. Estilo, sei lá o que. O ronco do motor. Sabor de milho. Sabu. Esse aqui é o... Vamos deixar pra aquele outro sítio do pica-pau amarelo? Sabu de milho, né? Sabu de... Tá aqui, no Japão, do outro lado. Do aqui. Ressuscitou Ó, o ronco do motor. Sinta só o poder. o poder do... Arrozal. Só tem arrozal aqui. Pensando aqui. Tá vendo? Aceleradérrimo. Vambora. Nós somos de Uber. E nosso dia começa assim. O Uber nosso é muito louco. A Uber muito louca. Aqui hoje já fala. Nossa, já chegou. É bom que aqui não tem pessoa. Pode gravar, não tá? Pertinho. Ó, o Uber chegando. Chegamos de Uber. Olha a fábula. Essa é a fábula. Fui, tchau. Bye, bye.